Morde normal. Desliza o queixo para a direita, pro meu lado aqui. Aí. Mais um pouquinho. Aqui ele já perdeu a ponta do canino e tá tendo um contato prematuro com os pré-molares. Aqui ele tem algum sintoma de ranger ou apertar dentário. Morde normal. Desliza o queixo para a esquerda. Aqui ele tem mais ponta de canino, mas como aqui já desgastou, vai começar a vir a sobrecarga para cá. Tanto que esses aqui que não podem se encostar, ó, já estão se encostando. Morde normal, abre bem grandão, vem fechando devagarinho, abre grandão. Quando ele fecha, tem um desvio da mandíbula que tem a ver aqui com a articulação. Abre bem grandão, fecha devagarinho. Olha lá, ele joga a mandíbula pra cá, depois joga pra lá. Morde normal. Agora desliza pra frente. Mais um pouquinho. Mais um pouquinho pra frente. Aí, pode abrir. Ó, desgaste desse e aqui não. Aqui tem, que pega bem incisivo aqui, inferior. Esse desgaste representa pra gente movimento de falha e mastigação. Tem um dente aqui atrás, ó, que ele tá com sensibilidade, que a força da mordida já tá expondo um pouquinho da raiz.